Pessoal, essa pedra aí é o seguinte, eu estou chamando de pedra, mas eu acho que é uma qualidade de meteorito, porque essa pessoa fez vários testes, que ele falou para mim lá, que soltou peso de mais de 50 quilos de trator em cima e não fez nada. E colocou no moto esmeril para ver se riscava, não risca, nada, nada. Ele come o esmeril inteirinho e não faz nada. E, então eu acho que é uma qualidade de meteorito, a dureza é do diamante, essa pedra aí. Agora ele tem uma emenda, ele achou que quebraria nessa emenda e talvez acharia alguma coisa dentro. Mas não consegue quebrar, não tem quem faça quebrar aquilo ali. E nada corta aquilo ali, então a dureza é do diamante. E essa pedra foi mais ou menos encontrada na época que caiu muito meteorito ali pro lado do Rio de Janeiro e Espírito Santo. Que ele foi encontrado na região ali do Espírito Santo, essa pedra. Então ela tá guardada, tá dando o que falar aí. E eu peço ajuda para vocês aí destacar para mim, compartilhar isso aí pra gente, desvendar esses mistérios. E essas pessoas têm guardado. Alguma pessoa interessada nessa pedra, alguma coisa, mas que seja uma faculdade, alguma coisa, entrar em contato comigo aí, para mim passar o telefone da pessoa, porque eu não vou ficar passando, senão é todo mundo ficar ligando para eles lá, e eles nem moram aqui no Brasil, estão morando fora no Brasil, mas tem propriedade aqui no Brasil. Vamos lá para o vídeo então. Perto de uma serra, na mata, o rapaz lá estava olhando assim um material esquisito que tinha no chão, e que ele tinha passado um trator no pé de uma montanha, dentro da mata. Aí ele olhando aquele material esquisito ali, ficou curioso. Aí de repente ele caminhou mais um pouco, que nas enxurradas da chuva. Aqui é uma narração, tá? Ele não é só uma simulação. Então não foi o que encontrei. Aí de repente ele achou aquela pelota. Estava metade desenterrada, que desenterrou no pé da serra com a enxurrada. Aí ele pegou, achou, viu aquilo meio esquisito, pesado pra caramba, acho que é 360 gramas. Aí levou pra casa dele, daí começou a fazer um teste lá, lavou ela, olhou bem e tentou quebrar. Mas é muito difícil, nunca ninguém conseguiu quebrar aquilo ali. Lascou ali a marreta em cima lá e nada. Então tá aqui a pedra, eles mandaram para mim, aí eu falei, ó, manda aí que a gente vai fazer um vídeo dela, bacana. E então é isso que aconteceu, não tem invenção de história nem nada não. Ela é meio azulada, meio verdeada, tem hora que é meio branqueada. Então tem a dureza do diamante. Já testaram em várias coisas lá e não consegue riscar, nem riscar ela com nada. E a gente ficou cabuloso com isso daí, então botar ela aí para ver se aparece algum interessado em pesquisa, alguma coisa. E porque hoje existe vários relatos de meteoritos, bolas, outras coisas que eu já vi desse jeito aí. Coloca em cima do, só em cima do mármore, ela começa a chacoalhar e fazer barulho. Eu vou deixar aqui rolando um pouco para vocês escutarem aqui. Thank you.
Então eu pedi para colocar em cima de um papel branco para dar uma olhada e equilibrar ele para ela parar de ficar pulando, porque se colocar num mármore ou outra coisa dura ali, ela começa a balangar. Aí colocar um pano em cima do papel branco, falei lá para parar, né? Para poder a pessoa ter uma visão melhor do que é. Então é legal. Mas se você mexer, ela já começa a pular para um lado e para o outro. Se você rodar também, ela fica rodando. É legal esse daí. Pessoal, ajuda o Adriano aí compartilhando esse vídeo para seus amigos, parentes, nas suas redes sociais para mim, o link. Vocês podem me ajudar aí. E quem está entrando agora, se inscreva no canal aí, poxa, canalzinho legal. Tem muita coisa legal nesse canal aqui do Adriano. É simples, mas tem muita coisa legal. Pedra bonita, diamante, ouro. Ensino tudo sobre minerais, como que é. Não é fácil de pegar ouro, nada, é difícil isso aí. Eu vou fazer mais vídeos bacana para vocês. Estamos em cima de um garimpo, você vai ver a dificuldade que é lá. A gente não quer enganar ninguém, nem iludir através de você ficar iludido com isso daí. E essa pedra é misteriosa mesmo, eu tô chamando de pedra, né? Então é muito dura, é um material que provavelmente foi encontrado só essa aqui no Brasil, que eu nunca vi falar disso aí. Já vi outras matérias diferentes um pouco em outros países. Então é uma pedra que está dando o que falar aí e muito esquisita. Quem souber de alguma coisa, aluno ou professor de universidade, para ver com a gente aí. E muito obrigadão, vamos ver, vamos deixar a pedra rolando aqui.